É com você, baixinho. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Alô, comadre. Alô, compadre. Com todo respeito e permissão, para que possamos chegar aí na sua casa, no seu local de trabalho, com mais um programa Alerta Regional, é a nossa rede TV TV Mais, canal 15.1 Full HD. Simultaneamente, a TV Rio Grande retransmitindo o nosso trabalho a partir de agora, pois terminou lá o seu Jornal Regional para o Baixo Alto Vale do Rio Grande. Muito obrigado também à audiência do Bispo Gonçalves, que estava aqui conosco no canal aberto da Rede TV, que permanece nos dando a honra da audiência. Facebook, Rede TV Uberlândia, YouTube, Rede TV Uberlândia, e o Zap, que está na tela, o 998845010, nesse aparelho aqui de tablet, viu? Mensagem de texto, mensagem de áudio, à sua disposição. Pode mandar o seu vídeo também. Aqui não recebe, é chamada telefônica. Não chega aqui para nós, né? Não atende, é bloqueado o aparelho. Peço a sua compreensão. Ó, o Vicente tá por aqui já, torcedor fanático do Uberlândia Esporte e do Flamengo, tá alegre hoje. Também o Fusaca já estava por aqui, o Olair, o Gaspar, quem mais? Gregório, esse não pode sair daqui, Zé Reinaldo, Dona Eva Delfino, fiquei tão feliz que deu certo a consulta de óculos, né, de vista da senhora hoje. Eu pensei que era já a cirurgia, mas tenhamos fé, né, Dona Eva? Um abraço para a senhora. Vamos tocar para ver o que, que vira essa bagaça, essa muvuca da tarde desta quinta-feira. Aqui, com responsabilidade, respeita você, meu telespectador. Ô, Léo, coloca para nós aí, porque aqui quem manda é o telespectador, o meu patrão. E é a sugestão desse telespectador aqui do Aclimação Ipanema, aquela região perto do aeroporto aí. Põe na tela. Só furto? Não, Léo, aí... Ah, é mesmo, ele não quis falar, porque senão ia identificá-lo. É uma pessoa bem conhecida na região, mas ele está questionando já as queimadas, né? O incêndio florestal. Isso aí na cabeceira da pista do nosso aeroporto de Uberlândia, César Bombonato. Mas é o que eu falava com ele aqui, respondendo no Zap, que eu respondo a todos. Essa época do ano é terrível, e o vandalismo para todo lado, né? Os covardes, os vagabundos não tem o que fazer, e ateando fogo por aí. Mas não é só por aí não, meu telespectador, que manda essa sugestão e questiona as queimadas. Quando o agente público também é um agressor do meio ambiente, lá da região do bairro Planalto, também essa sugestão de questionar a Prefeitura Municipal de Uberlândia. Esse aí tem prosa, né, Léo? Põe aí, então. Boa tarde, tudo bem? Eu tô aqui na rua da secretária, no Planalto. Então a Prefeitura faz o seguinte, ela corta, né, faz a poda das árvores, tá? Uma equipe faz isso. Aí ela vem, congestiona onde o pedestre tem que passar, né? Eu acho que a lógica é essa. Eu teria que estar passando aqui, ó, mas não. Aí ela obstrui o caminho, deixa obstruído. Por sinal também, tá cheio de lixo aqui, não foi feita a coleta, mas tudo bem, né? E aí fica esse monte de entulho no caminho, um monte de objetos que você não consegue passar, tá bom? Os entulhos também. E aí você é obrigado a partir para a faixa do pedestre, igual a minha tá fazendo, e outros tem que fazer para conseguir passar na rua, né? Fica uma dica aí, não seria tão bom se quando cortasse, viesse outro caminhão e pegasse em tudo, mas são coisas, né? Bem aqui em frente o Colégio Teotônio Vilela, né? Que por sinal a árvore foi cortada do colégio, tá? Aí, ó. Esse aí é o retrato aqui de Uberlândia. Obrigado, meu querido. Obrigado. Muito obrigado. Ô, lá, ó. Uberlândia ganhou ontem, gente. Vocês acreditam nisso? Eu volto já.
O BH Atacado e Varejo já chegou em Uberlândia. É muita variedade e preço baixo para você economizar de verdade. Vem para o BH Atacado e Varejo. Massa em bovina R$ 23,90. Peixe piramutaba R$ 10,90. Filé de peito avivar R$ 12,90. Leite condensado camponesa R$ 4,78. Leite BH R$ 4,25. BH Atacado e Varejo. Economia para todos, agora em Uberlândia. Nós levamos esperança a milhares de pacientes com câncer que todos os dias lutam pela vida. Nessa jornada, levamos humanização por meio de gestos de amor. Somos doadores, parceiros, voluntários e apoiadores. Nós somos a esperança. Seja a esperança na vida de um paciente oncológico. Faça sua doação pelo site doegrupolutapelavida.org e doe esperança. Apoio Rede TV. Cadeiras e Companhia é uma empresa especializada em reparos e reforma de cadeiras de escritório, fixas ou giratórias, e também poltronas. Utilizando sempre materiais de ótima qualidade para garantir conforto e renovar a vida útil de suas cadeiras. Vendemos também cadeiras novas para escritório das melhores fábricas do mercado. Cadeiras e Companhia fica na Avenida Brasil, 1913, em Uberlândia. Ligue 3212 4530. É hora de tentar a sorte e mudar de vida. De segunda a sábado, às 8 da noite, você acompanha ao vivo os sorteios das Loterias Caixa aqui pela Rede TV. Clínica Bremen atua com a mais moderna e eficaz técnica de transplante capilar. Método inovador e exclusivo Full DHI personalizada, sem cortes lineares e sem cicatrizes visíveis, para posteriormente ser implantado com a técnica DHI, respeitando sempre a direção e o ângulo de cada paciente, proporcionando assim um resultado natural. Procedimento indolor, duradouro e natural. Naturalidade capilar é o nosso foco. Coleira Nacional Piso. Variedade de modelos e tamanhos. Os lançamentos das melhores indústrias do Brasil você encontra aqui. Atendimento respeitando o seu orçamento. Você leva o que precisa na condição que atende a sua expectativa. Aqui o cliente é o mais importante. A Nacional Piso Distribuidora realmente se preocupa com você. Compare, aqui a economia é garantida. É Nacional Piso. Floriano Peixoto, Clona Aves e Uberaba. De volta é o Alerta Regional pela nossa Rede TV nessa tarde de quinta-feira, quente que tá, viu? E a noite fria. E a previsão é de esfriar mais ainda no final de semana, pelo que eu andei olhando aqui junto com meu parceiro Gregório José, viu? Que preparou pra gente que hoje é quinta-feira, 13 de julho. De 23. Antes, deixa eu mandar um abraço para o Miguel, meu neto, que ele vai sair para a escola agora. E ele mandou que, vovô, tô te assistindo aqui na casa da Bisa. Essa Bisa aí ontem me passou um susto, viu, Miguel? Chama a atenção dela, puxa a orelha dela aí por mim. Viu? Quinta-feira, 13 de julho de 23, 194 dias do ano, se for, 172 para terminar. Hoje é o dia em que se comemora a criação do 13º salário. Você sabe o que é isso, meu diretor Henrique Damião, 13º salário? Eu esqueci. Tô sabendo nem o que é o salário, mas paciência, né? Hoje é o dia do agente de escola e vigilância penitenciária. Um abraço para vocês aí do sistema prisional. Obrigado pela audiência. Hoje é o dia do atleta Márcia, do cantor, do compositor sertanejo, do engenheiro de saneamento e... Hoje é o dia do Rock and Roll Lulambai. Sexo, futebol e rock and roll. Vamos tocar. Ô, violinha feia, essa que arrumaram pra mim aqui. Vamos falar aqui hoje, santo do dia, Nossa Senhora da Mística, Santa Cecília, Santa Clécia, Santa Teresa e São Eugênio, que permita que façamos um programa com justiça. E as últimas 24 horas na segurança pública, Andrego, como foi aí, hein? Boa tarde, bom trabalho. Boa tarde, você está no Giro 190. Confira agora as notícias das últimas 24 horas.
E o Grupo de Atuação Especial ao Combate do Crime Organizado, GAECO, apreendeu mais de R$1 milhão em espécie em Paracatu, no noroeste de Minas, nesta quarta-feira. 6 agentes do GAECO, 1 promotor de justiça, 6 policiais militares e servidores do Ministério Público de Minas cumpriram 2 mandados de busca e apreensão em apoio ao Ministério Público do Paraná, que deflagrou uma operação de forma simultânea nos estados de Goiás, Minas Gerais e também no Paraná. Na cidade do noroeste de Minas, mais de R$1 milhão foram apreendidos e diversos materiais relevantes para as investigações foram apreendidos, segundo o Ministério Público Mineiro. A operação é desdobramento de uma outra operação que apurou desvios de recurso da Assembleia Legislativa do Paraná, que somavam juntos aí mais de R$200 milhões de prejuízos aos cofres públicos, a partir de contratação de funcionários fantasmas naquele estado. E mais de 1.300 litros de combustíveis adulterados foram apreendidos na tarde desta quarta-feira em uma oficina mecânica no bairro Minas Gerais, em Uberlândia. Uma pessoa acabou sendo presa. A ação é um desdobramento da Operação Octanus, realizadas pela Polícia Civil em parceria com o PROCON. Em janeiro, durante a primeira fase, cerca de 650 litros de combustíveis foram apreendidos com uma mulher no bairro Luizotti de Freitas. De acordo com o delegado-chefe da Polícia Civil, Marcos Tadeu Brito Brandão, o material irregular foi descoberto após uma troca de informações que também envolveu o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar de Meio Ambiente. Ainda segundo o delegado, as investigações continuam para descobrir quando e como o combustível foi adquirido. O diretor de fiscalização do PROCON, Cláudio Rodrigues, informou que a amostra de combustíveis foram encaminhados a um laboratório da Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, ANT, para serem analisados. E na madrugada desta quarta-feira, por volta da 1h08, a Polícia Militar de Araguari recebeu informações sobre um possível traficante transportando uma grande quantidade de drogas em um ônibus que seguia de Uberlândia para Araguari. O fato foi no bairro Sibipirona. Diante das informações, as autoridades desencadearam uma operação para abordar o ônibus do suspeito. Durante as diligências, os policiais encontraram 18 tijolos, pesando aí aproximadamente 1 quilo cada, contendo uma substância semelhante à maconha. Os entorpecentes estavam de posse do suspeito de 22 anos, que os carregavam em uma mala no seu colo. Conforme a ocorrência, além de droga, durante a busca pessoal, os policiais encontraram um celular, R$ 91,00 em dinheiro. Diante dos fatos, foi dada a voz de prisão ao suspeito, que foi encaminhado à delegacia da Polícia Civil, juntamente com os materiais que foram apreendidos. Este foi o Giro 190, viu, Marildo? Daqui a pouco eu volto com mais informações aqui no Alerta Regional. Ok, obrigado. Tem muita coisa nessa área de segurança pública no dia de hoje. Inclusive, a prisão de um chefe de quadrilha de roubos em fazendas do estado de Goiás e Minas Gerais. Falar em roubos em propriedade rural, a coisa anda feia, hein, gente? Anda feia. Vou falar disso aqui. Ladrão de galinha é o que não tá faltando. Já já eu conto essa história ali da região da Palma da Babilônia. Porque eu quero mandar um abraço para Marley. Ela está em Jaú, São Paulo, nos acompanhando pelo YouTube. Muito obrigado, querida. É, me fala aí. É, pelo zap aqui, como é que tá chegando aí o nosso sinal YouTube para você em Jaú, São Paulo. Ela que é de Uberlândia, tá lá visitando familiares, tá bom? Vamos tocar aqui também, vamos falar de furto de fiação, Araguari, e tem um homicídio que aconteceu agora há pouco em Araguari. Vamos rodar, né, Andrego? Fala para nós aí, conta como é que foi essa operação Contractus.
E nesta quarta-feira, policiais civis de Minas Gerais e de Santa Catarina deflagraram em conjunto a segunda fase da Operação Contractus, que visa a desarticulação de uma organização criminosa especializada em estelionato contra concessionárias e aquisição fraudulenta de veículos. O homem de 53 anos foi apontado como líder do grupo. Ele acabou sendo preso em Uberlândia, no Triângulo Mineiro. Foi durante a operação que policiais civis também cumpriram mandados de busca e apreensão. Conforme investigado, o grupo tinha base na cidade de Uberlândia e vinha atuando em Santa Catarina, Goiás, Mato Grosso, São Paulo, Paraná e também no estado da Bahia, causando prejuízo de milhões de reais às vítimas. Somente em Santa Catarina, onde a apuração teve início, 10 empresas sofreram com o golpe. Hoje, em entrevista coletiva, o chefe do 9º Departamento da Polícia Civil de Minas Gerais, delegado Marcos Tadeu de Brito Brandão, informou que o grupo age de forma descentralizada e os seus líderes são do município mineiro. Os investigados falsificam documentos públicos e de pessoas físicas e, com eles, adquirem os veículos. Mais de 30 documentos falsos utilizados pela quadrilha foram apreendidos na operação. Além de materiais, todos serão juntados no inquérito policial. Já o delegado Rodrigo, lá da Polícia Civil do Paraná, também que preside as investigações, disse que a organização responde por diversos crimes, entre eles associação criminosa, estelionato, falsificação e uso de documentos falsos, lavagem de dinheiro e também de tráfico de drogas. A quadrilha já fez mais de 50 vítimas no Brasil. Entre empresas, pessoas físicas, um dos líderes foi preso hoje e será levado ao sistema prisional mineiro. Ok, aí várias operações, várias ações. Temos mais um aqui de Valadares, essa de hoje, Goiás, Uberlândia. Muita coisa, muita coisa. Eu esqueci aqui de mandar um abraço para um casal aqui no bairro Planalto, José Francisco. José, perdão, hein? É muita coisa na cabeça do baixinho. E nos intervalos, assim, de uma matéria a outra, de um blitz comercial, ainda tem o diretor para, né, para conversar na cabeça. É muita coisa. A equipe é grande demais. Então, perdão. José Francisco fez aniversário no dia 18 de junho e a esposa dele, a Josefa, fez aniversário dia 28 de julho. Parabéns atrasado a vocês. Mas só essa semana que ele falou para mim. E eu falei, amanhã eu mando um abraço aí, que seria ontem, esqueci. Mas atrasado, peço perdão e parabéns, saúde ao casal. Para ganhar tempo, giro 193, né, Léo? Que vamos falar do homicídio de Araguari já já. Fala aí, Andrigo, muita coisa nessa área de resgate? De volta agora, você está no Giro 193. Confira como foi as últimas 24 horas. E um acidente de trânsito na Avenida Marabá, próximo do trevo de acesso ao bairro Alto da Serra, em Patos de Minas, deixou dois irmãos de 14 e 12 anos feridos. A adolescente de 14 anos conduzia uma moto carregando o irmão de 12 anos na garupa. Segundo a polícia militar, a condutora perdeu o controle e bateu na traseira de uma carretinha. Uma equipe do SAMU socorreu as vítimas para a Santa Casa de Misericórdia. O adolescente de 12 anos sofreu fratura na perna esquerda e a condutora de 14 anos reclamava de dor no braço esquerdo. Segundo informações iniciais, o motorista do carro com a carretinha não aguardou no local. A motocicleta foi retirada antes mesmo da chegada da polícia militar. Em Patrocínio, por volta das 11h13, a polícia militar compareceu no cruzamento da Avenida Brasil com a Avenida Venezuela, no bairro Nações, onde aconteceu um acidente envolvendo dois ônibus, sendo um do transporte escolar e um do transporte coletivo. Motorista do ônibus coletivo relatou que estava transitando pela Avenida Venezuela e, ao converger na Avenida Brasil, sentido bairro Serra Negra, tendo parado em um ponto de ônibus para desembarcar os passageiros. Neste momento, outro ônibus que vinha atrás acabou batendo na traseira do ônibus coletivo.
O motorista do veículo de transporte escolar confirmou a versão do motorista do coletivo e acrescentou que se distraiu porque uma criança no interior do veículo teria ocasionado o acidente. No ônibus escolar havia aproximadamente 40 crianças, das quais 3 sofreram lesões leves, as quais foram socorridas ao pronto-socorro municipal por ambulâncias do SAMU. No local do acidente, foi preservado até a chegada do perito da Polícia Civil, que realizou os trabalhos técnicos e, em seguida, liberou os veículos. E um incêndio atingiu uma casa no bairro São Sebastião, em Araguari, durante a noite. Vizinhos disseram aos bombeiros que o fogo começou depois de que a geladeira da casa explodiu. Os militares acreditam que houve um curto-circuito na fiação do eletrodoméstico. Segundo os bombeiros, haviam 4 crianças sozinhas na casa no momento do incêndio. Elas foram retiradas do local pelos vizinhos, que jogaram água com baldes e mangueiras para tentar controlar o fogo. Conforme o relato de moradores, antes do incêndio, a mãe das crianças precisou ir a um hospital porque os pontos da cirurgia cesariana dela havia rompido. Ela conseguiu levar apenas o filho recém-nascido e um outro de 14 anos que tem deficiência física. As chamas provocaram muita fumaça e destruíram parte da cozinha e da sala. Ainda de acordo com os bombeiros, ninguém ficou ferido. A polícia militar foi acionada para encaminhar as crianças para um responsável. Este foi o Giro 193, viu? Daqui a pouco eu volto com mais informações aqui no Alerta Regional. Ok, obrigado. Eu acabo de receber aqui uma mensagem dos bombeiros, uma ocorrência em andamento nesse momento. Já a gente fala dela. Porque agora quero agradecer, inclusive, o parceiro, o companheiro Cândido de Garrucha, Marquinhos Riviere, em Araguari. Ô, Marquinhos, conversa comigo. Vamos negociar seu passe? Vamos voltar, meu filho? Ou esse outro trabalho aí, o seu tá dando mais? É? Mas jornalista é jornalista, né? Ele mandou aqui pra nós, ó. Põe aí, Léo, as imagens de lá. A tranquilidade do bairro Bosque, em Araguari, foi alterada na manhã desta quinta-feira. Um homem de 33 anos foi morto com dois golpes de faca no peito. O homicídio ocorreu na rua Jair Agair Rosa 13, quase esquina com a Praça Pedro Teixeira. Segundo homicídio de julho no município registrado. Segundo? Deve ser o terceiro, não, Marquinhos? Hein? Porque morreu um esfaqueado aí esses dias, mas estava no hospital. É... Roy Robson Duarte, 33 anos, foi morto pela própria mulher, que alegou legítima defesa. O casal residia há pouco tempo no local e, segundo vizinhos, viviam constantemente em brigas. Conforme as primeiras informações, são oriundos da cidade de Uberlândia. Ela confessou o crime e foi presa em flagrante. Obrigado, meus parceiros aí de Araguari. Intervalo e eu volto já. Uberlândia se ilumina toda para você. A troca da iluminação com lâmpadas de LED está na fase final. Nossas ruas estão mais modernas e seguras com respeito ao meio ambiente. E agora os principais prédios e pontos turísticos de Uberlândia estão iluminados, valorizando nossa história, nossa cultura e nossa gente. São prédios que fazem parte da vida das pessoas e do dia a dia de uma cidade que fica cada vez mais bonita, intensa e acolhedora. E tudo isso é para você, com o cuidado e o carinho de uma cidade que faz bem. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Eu sou o Jota Júnior. Todo sábado e domingo, a partir das 16 horas, você assiste aqui na Rede TV, programa TV Animal, eventos, entrevistas e muita informação. TV Animal apareceu aqui, virou notícia. Oferecimento Biclinic Odontologia, a melhor e a mais completa de Uberlândia. E Reicol, Avenida Afonso Pena, 654. Para tirar passaporte, para se matricular na universidade,
para trabalhar no serviço público, para exercer a cidadania, sua situação eleitoral precisa estar em dia. Não votou e nem justificou a ausência nas eleições? Acesse o site do TSE e regularize sua situação eleitoral. Regularizou? Resolveu! Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Aqui no supermercado Bom Preço, você e sua família encontram a mais completa linha de mercearia, higiene e limpeza, hortifruti e um completo açougue para o seu dia a dia e também para aquele churrasco especial com os amigos e com a família. Supermercado Bom Preço, há mais de 20 anos, o coração do Morumbi, atendendo toda a cidade de Uberlândia. Supermercado Bom Preço, Rua Serraria, número 15, bairro Morumbi. A gente cata, varre, limpa e trata, recicla, cuida, Uberlândia não para. Mas não adianta se vem o sujão e joga no rio um sofazão. A gente cata, varre, limpa e trata, recicla, cuida, Uberlândia não para. Mas se o sujão entope o bueiro, é inundação sujando o bairro inteiro. A gente cata, varre, limpa e trata, recicla, cuida, Uberlândia não para. O lote vago é sempre poluído quando o sujão atua escondido. A gente cata, varre, limpa e trata, recicla, cuida, Uberlândia não para. O ano inteiro muito trabalho sem parar, dá pra ficar ainda melhor se todo mundo ajudar. De volta, é o Alerta Regional, é a nossa rede TV TV+, canal 15.1 Full HD. Retransmitindo o nosso trabalho, a TV Rio Grande para o Baixo Alto Vale do Rio Grande. Estamos aí no Facebook Rede TV Uberlândia, YouTube Rede TV Uberlândia e também no Zap 998845010. À sua disposição, meu patrão, meu telespectador aqui desse projeto que agora em março completou um ano no ar. A caçulinha da cidade, né? Um abraço para o Miro, na região ali do bairro Dona Zulmira, e ele questionava aqui o apresentador se a prefeitura tivesse o problema ali nos fundos da igreja do bairro Dona Zulmira, aquela rotatória com a rodovia, que precisa ser recapeada urgentemente. Miro, eu passei aí, foi semana passada, voltando lá da Dona Rosa, fui lá tomar uma benção, né? Rapaz, realmente você tem toda a razão. A coisa aí é linha de ônibus, é um corredor pesadíssimo e precisa ser recapeado. Mas eu já mandei para você aí a resposta do secretário Norberto ao senhor, né? Sem previsão. Se morasse um bacana por aí, o Miro, tinha previsão. A mesma coisa eu mandei também para o Ayrton Custódio Pereira, que em outubro do ano passado, Norberto prometeu que recapearia duas quadras da Acre, é linha de ônibus, o terminal Guarama até a Floriano Peixoto. Norberto prometeu para mim, falou, gravou. Só ficou na promessa. Sem previsão também, Ayrton. Não mora bacana por aí. Bacana não anda de ônibus. Vocês podem tomar bacana o tanto que quiser, tá? Escreveu, não leu, o palco meu. Né, Delcione Moraes? Se cuida, hein? Se cuida, o baiano tá querendo ter um dedo de prosa pro senhor, viu? Hoje é o dia do rock? Hoje é o dia do rock? E vamos falar de música, então? Vamos dar trabalho pra ela? Será que ela sabe tocar pelo menos um violão? Liliane, conta, que história de música é essa? Música no Triângulo Mineiro? E hoje nós estamos aqui na Oficina Cultural de Uberlândia, local escolhido para a realização de um festival, o Manso Festival, que na verdade vai trazer aí uma grande oportunidade para as pessoas que são da área da música. Ao meu lado, o Lucão, que é produtor executivo. Lucão, conta pra gente como vai funcionar esse festival.
O nosso festival, ele é um festival de música independente que visa justamente poder aproximar o público interessado na música, nessas descobertas, na arte local, desses artistas que a gente tem na nossa região, né? E são muitos artistas muito talentosos, então a gente vai abrigar essa galera toda em 3 edições esse ano ainda, sendo a primeira agora dia 19 de julho, depois a gente tem 23 de agosto e outra ainda em outubro que a gente ainda vai decidir a data. Para as pessoas de casa entenderem, é um festival caça-talentos? Os músicos que quiserem mostrar o seu trabalho vão ter essa oportunidade aqui? O festival ele vai ser feito por meio de inscrições, então os músicos podem acessar o nosso Instagram, que inclusive é @manso.ud. Lá na bio tem o link que você pode acessar, que tem o edital, o formulário de inscrição para preencher com os dados e mandar os vídeos também para poder participar do processo de curadoria. Na curadoria a gente vai selecionar os artistas que vão apresentar no nosso palco e o objetivo é sim apresentar esse pessoal, mas não é uma competição, né? É realmente para todo mundo que tem um trabalho bonito, autoral, poder apresentar e a gente espera que esse projeto tenha continuidade em outras edições. Inclusive, uma coisa importante é as inscrições. Elas estão abertas até a última edição. Então, até outubro você pode se inscrever. É claro que inscrevendo antes você pode participar da primeira, ou segunda ou terceira edição. Se inscreveu lá perto da terceira, você vai ter só a chance da terceira, né? Reduz um pouco a chance, mas a gente quer conhecer o trabalho de todo mundo para poder realmente semear isso daí. E esse é o primeiro festival, mas eu fiquei sabendo que as inscrições, elas estão abertas não apenas para a cidade de Uberlândia, mas para a região, é isso? Toda a região aqui do Triângulo Mineiro, todo mundo que está pertinho da gente pode se inscrever, que é bem-vindo para poder participar. Gente, então, dia 19 de julho tem Manso Festival aqui na cidade de Uberlândia e você que é músico, aproveite aí essa oportunidade de mostrar o seu talento, o seu trabalho para o mundo. Voltamos com você nos estúdios, Amarildo. Ok, obrigado. Uma notícia boa dessa, a gente falar de alegria, de música, que dizem que quem canta seus males espantam. Eu tenho aqui agora uma notícia triste, vinda dos bombeiros da cidade de Uberlândia. Falei para vocês que estavam em atendimento ali no Marta Helena. Já cansei de mostrar, Aliás, vou mudar o termo. Continuo insistindo com os meus irmãos motociclistas, motoqueiro, bagunceiro. Eu não sei o que aconteceu com essa vítima lá, porque a informação preliminar do bombeiro, mas o bombeiro informa aqui, ó, Avenida Antônio Tomás Ferreira Rezende, 416, então é ali naquele cruzamento da Comendador Alexandrino Garcia. Ali está funcionando agora um radar. Ontem eu quase fui atropelado nele, porque eu parei, ó, que ele deu amarelo, que eu sei agora tem um radar, você não pode passar no amarelo, você sabe como é que é o radar, você passa no amarelo, a multa vem do mesmo jeito. Então você espera, né, a contenção, e o carro que estava vindo atrás, ele desviou por pouco de mim, passou, mas eu vi o flash para ele. Ele foi multado. Aqui, ó, no local, segundo informações, colisão entre caminhão e motocicleta. Vítima de sexo masculino, condutor da motocicleta encontra-se inconsciente embaixo do caminhão. Viatura a caminho. Viatura chegou ao local. Médico da USA, que é a unidade de avançada, né, constatou o óbito do local. Mais um. Vítima desse trânsito maluco da cidade de Uberlândia. Agora a perícia é para descobrir quem estava errado ou não. Caminhão, motocicleta. A paridade é, né, quem sofre. Uma família em luto agora. O porquê dessa morte? Imprudência de quem? Está aí o questionamento. Gregório José, já que estamos falando dessa área de trânsito, a rodovia é pedagiada. O pedágio é caro. Agora eles descobriram que o pessoal está dando a lei do Gerson. E vão multar todo mundo, né? Põe na tela. Pois é. A medida na BR-365 e na BR-364, pela Ecovias do Cerrado, empresa concessionária que cuida dos pedágios, 7 praças de pedágio em 437 quilômetros, começou a fiscalizar de uma maneira diferente aquelas pessoas que fazem a evasão, ou seja, aquelas que fogem de pagar o pedágio. Muitos motoristas precisam passar pelas rodovias.
alguns moram próximos e vão em trechos curtos, que não precisariam pagar o pedágio, mas são obrigados a ter que desembolsar um valor muito puxado. Será que, se o valor cobrado nas praças de pedágios fossem melhores, mais aplicados, não evitaria com que a pessoa fugisse de ter que pagar este tipo de imposto para ter que usar a rodovia? Tudo bem que elas são bem cuidadas, tudo bem que tem pontos de atendimento aos usuários, mas o preço cobrado acaba sendo exorbitante. E para quem tem que passar por duas, três praças de pedágio para ir e para voltar, acaba tendo que ficar menos confortável com o seu bolso. Agora eu pergunto, o preço é justo? Ah, e para aquele motorista que foge e que agora vai ser flagrado pelas câmeras de vigilância que tem próximo a essas praças de pedágio, vai ter que desembolsar a multa de quase R$200 e ter anotado 5 pontos na sua carteira. Numa ida e vinda, na fuga de 3 pedágios, ele vai ficar inabilitado e vai ter que passar por uma prova para reaver a sua carteira de habilitação, que será suspensa. Será que compensa fugir do pedágio? Mas a Ecovia Cerrado precisa cobrar tão caro por ele? Fica a questão para ser discutida ou não. Aí então o Gregório trazendo, né, esse elemento aí nos pedágios. Está certo que o cara está fugindo de pagar o pedágio, mas está errado também, no meu ponto de vista, a concessionária que pegou o negócio aí daqui até o Trevão, por exemplo, duplicado. Tem que duplicar até Jataí, não faz duplicação, porque o contrato é de 30 anos. Lá, depois de 20 anos de explorar a praça de pedágio, eles fazem, arrependi. Paga uma multa, que até lá o cofre está cheio. Por que que não facilita? Por que que não faz um preço justo do pedágio? Porque isso sobra para nós. Onera o caminhoneiro, né? Quem mora perto de pedágio sofre demais, que não pode sair da sua propriedade, porque se vai para Ituiutaba, está no pedágio. Se quer vir para Uberlândia, passa no pedágio. Ué, o que é isso? É a história do sanduíche que eu mostrei aqui, né? Do cachorro quente. Falar nisto, eu fiz um compromisso com o menino, ele passou para mim aqui, Léo, o preço, o endereço da senhorinha lá. Ele passou aqui. Tá? Muito bom. Ela só faz dia de segunda-feira também e é no Shopping Park. Aí não dou conta não, hein? Lá na Avenida Boulanger Fonseca, Shopping 302, Shopping Park. A tia Nenê, né, o cachorro quente. Mas eu gostaria de uma hora experimentar o cachorro quente dela, viu? Eu adoro. Se tiver um Guaraná então, nossa senhora do céu. Ah, deixa eu aproveitar aqui, já que eu desviei aqui dos assuntos, e mandar aqui, ó. Tarde, estamos em Canarana, no Mato Grosso, assistindo você pelo canal da rede social YouTube. Tá 100% o sinal aqui. É só o calor que tá demais. Um sol para cada um. Fábio e Leandro organizando festas, e inclusive eles que vão organizar o rodeio da exposição de Coromandel esse ano. Agora, a partir do dia 30. Então, a confusão lá. Leandro do céu. Fábio do céu. Mas um tanto de política, né? Isso é nojenta demais. Deus nos acuda. Vamos tocar. Tem assunto aqui. Liliane de volta, falando agora de terapias integrativas. Que história é essa? Como é que funciona isso, Liliane? Olá, muito boa tarde a você que nos acompanha no Alerta Regional. E hoje nós vamos falar sobre um tema muito importante. Será que o nosso emocional pode ser o responsável pelo surgimento de algumas doenças físicas? Ao meu lado, a terapeuta integrativa Adriana de Paula. Adriana, o nosso emocional pode interferir na nossa saúde? Com certeza. E um dos grandes exemplos disso é o câncer. O câncer é nada mais é do que, a médio e longo prazo, o acúmulo dos nossos sentimentos mais nocivos. Então, mágoa, ressentimento, culpa, raiva, rancor,
a gente vai guardando esses sentimentos dentro da gente e isso vai também se tornando nocivo para o nosso organismo a ponto de prejudicar o funcionamento do nosso corpo, gerando assim as doenças. Hoje nós temos as terapias integrativas complementares. Muitas pessoas talvez não conheçam, mas elas podem ajudar nesse sentido de trazer um equilíbrio para o indivíduo? Sim, porque as práticas integrativas, ela trabalha justamente nas questões mentais e emocionais que a médio e longo prazo vai gerar essas doenças. Então a gente atua ali naquele sentimento, naquela dor, naquela mágoa que está ali causando toda essa reviravolta no organismo da pessoa. Elas podem ser, então, preventivas? Podem ser preventivas e muitas delas são utilizadas no nosso dia a dia como uma prática mesmo, como um hábito saudável, né? Um exemplo disso é a meditação, o relaxamento, a dança, o reiki e por aí vai. E assim, tem inclusive, gente, práticas integrativas de terapia que estão sendo disponibilizadas hoje pelo SUS, não é mesmo, Adriana? Sim, e são várias. A lista é tão grande que não dá aqui para ficar citando todas. Mas as mais conhecidas são a acupuntura, o yoga, o próprio reiki, a própria dança, como foi falado, meditação, massagem e, nossa, é tanta variedade, Liliane, que assim, escolha uma e pratique no seu dia a dia que você vai ver como você vai ter assim, um outro astral, um outro ânimo, uma outra alegria para encarar seu dia a dia. Ok, gente, então, né, existem muitos recursos disponíveis e vale a pena dar uma atenção especial à nossa saúde, seja ela emocional ou física. Voltamos com você nos estúdios, Amarildo. Obrigado, obrigado. Não falar de mais coisas nesse segmento ainda, nessa área de saúde, terapia, yoga, aquelas coisas todas, né? Estão precisando disso. Eu, principalmente, eu ando meio estressado. Que é isso? Não tem motivo para isso, não, né? Um abraço lá em Brasília para Janiara. Janiara, ela acabou de entrar aqui agora no Face, no Zap do Baixinho. Obrigado, querida. Em Monte Carmelo, Jaime. A Estela Márcia está acompanhando a gente aqui. O alemão mecânico. Ô, alemão, vou ter que passar aí para dar uma ajustada na corrente da moto. Tá batendo, tá parecendo trem, velho. A Vera Furtado lá em Uberaba, obrigado. O Weber, meu fornecedor de ração. Barona, já falei. Valdir Silva em Araguari. A Silvana em Coromandel. Silvana, você precisa de orientar o Breno aí, o prefeito. Esse negócio de Instagram dele toda hora tá enchendo o saco. E esse de hoje, então, me decepcionou. Ele com a fotinha aí do Rodrigo Pacheco, grande momento da minha vida. Um calça frouxo, um omisso, igual a esse presidente do nosso Senado. Essa balbúrdia que tá por aí, por omissão dele. Porque se ele tivesse peito e não tivesse os interesses dele em ser ministro do STF, ele tinha chamado, pelo menos convidado para uma entrevista, um ministro do STF lá, para não virar o que virou aí. Que ontem, inclusive, no Congresso da Uni, o senhor Barroso estava lá discutindo política partidária. O juiz não tem que ser neutro! Perdeu, Mané. Ele perdeu, foi a vergonha, porque o povo lá ontem arrebentou com ele. Os canhotas, claro, estavam rindo, todo mundo com camisa do Lula, bonito, mas tem uma turma lá, a da ala da direita, que mas deu uma vaia nele. Eu tenho um vídeo aqui, gente. Eu tenho um vídeo aqui. Quem quiser, eu mando pra vocês. Por culpa desse omisso do presidente do nosso Congresso, que o meu prefeito de Coromandel tá achando a coisa mais bonita do mundo. Tirar foto com ele e postar no Instagram. Ainda bem que essa bosta de Instagram, ninguém... Falei. Ninguém vê, né? Pouca gente vê. Que o pobre mesmo... Brasileiro mesmo, que tá passando dificuldade, não tem Instagram não, prefeito. Sai pra rua, responde. Eu mandei pra ele. Vocês acham que não? Aqui, eu mandei pra ele. Aqui, todo dia, rapaz, todo dia chega uma porcaria dessa de... É ele o prefeito de Araguari. Vai gostar, Breno Fernandes. Vai gostar do Instagram aqui, aí, ó. Fernando Breno no Instagram, agenda histórica do Brasil na minha vida.
Eu respondi, muito mesmo, viu? Esse omisso, parabéns ao senhor. Operações, como é que essa operação que o Andrigo traz para nós aí, de Valadares? Ímpeto. Os nomes desgramados de feio. O que, que significa isso, Andrigo? E a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado de Governador Valadares, coordenada pela Polícia Federal e compostas pelas Polícias Civil, Militar e Penal, deflagrou na manhã desta quarta-feira a operação contra Impacto, em combate às facções e associações criminosas locais e ao crime a elas relacionados, como tráfico de drogas, homicídio, extorsão mediante a sequestro. Foram cumpridos 7 mandados de busca e apreensão na cidade de Governador Valadares, expedidos pela primeira vara criminal da comarca de Valadense, sendo 2 deles em presídio. As investigações tiveram início em 2023, quando uma equipe da Polícia Militar apreendeu uma grande quantidade de crack, maconha e cocaína. Após, solicitou apoio à Força Integrada para identificação de todos os responsáveis. Entretanto, a associação criminosa já era investigada pelo sequestro de uma servidora pública municipal, cujo corpo não foi encontrado até o momento. Bombeiros, militares de Minas Gerais participaram da operação auxiliando na travessia do Rio Doce, para continuidade de buscas em pequenas ilhas localizadas ao bairro Santa Rita, supostamente utilizadas para a guarda da droga e armas de fogo. As investigações correm em sigilo. Em relacionado a esses alvos, a Polícia Civil cumpriu 2 mandados de busca e apreensão e a Polícia Militar 3 mandados de busca e representação do Ministério Público de Minas Gerais, totalizando o cumprimento aí de 12 ordens judiciais nesta quarta-feira. Aí então, essa operação lá em Valadares, a terra da minha amiga jornalista, a Frineia. Frineia, um abração. Hoje cedinho ela estava mandando um zap, saudade de você, neguinha, eu também, eu tava lá cuidando dos meus bichos, fiz até um vídeo e mandei pra ela, viu, Andréia? Ah, Andréia, eu falei pra ela, quase todos os dias você me pergunta como é que tá a Prineia, e printei aqui, ó, que você mandou Prineia, aí, ó, tanto que ela gosta de você, né, e ela pediu pra te dar um abraço e um beijo no coração e agradecer o carinho que você tem com ela. Mas eu não dou conta de contratá-la, não. O salário dela é alto, mas ela tem uma clínica agora de acupuntura. Aqui no bairro Progresso Finote, aqui, ó. Trabalha bem, a danada, viu? Tô tentando negociar o passe da Rubiana, mas tá caro também. Ei, Rubi, um abraço. Tá chegando aqui agora a informação. A Maria da Prefeita de Coromandel de Ono fez a ponte do Alegre. Só que a ponte caiu. E agora a outra ponte de pau está caindo também. Será que esse Breno... vai atrás para resolver? Ué, ele deve ir, ué. Tem festa esse final de semana aí no Alegre. E o avô dele é o João Cândido, lá da Conceição. Ou será que ele vai passar lá pela Estiva para não ver a ponte do Zé Marruco aí? Ei! Vai no Instagram dele. Põe no Instagram dele. O que é que eu tenho de brinde aqui para aquela lata de melado, né? Eu te dou uma lata de melado que eu ganhei, que não sai da lata mesmo. Dou melado, puxando aquele. Te dou uma lata de melado se ele te responder. Te dou uma lata de melado se ele te responder no Instagram. Porque ele nem visualiza quando você manda a resposta para ele. Mas eu fico com vontade de bloquear, mas eu quero saber o que está acontecendo em Coromandel. Vamos levando. Curiosidade, né? Ô, Léo, coloca para mim essa... Dinheiro? Você gosta mais... Eu não gosto dele, tanto é que ele está fugindo de mim. Intervalo e eu volto já. O BH Atacado e Varejo já chegou em Uberlândia. É muita variedade e preço baixo para você economizar de verdade. Vem para o BH Atacado e Varejo. Massa em bovina R$23,90. Peixe piramutaba R$10,90. Filé de peito avivar R$12,90. Leite condensado camponesa R$4,78. Leite BH R$4,25.
BH Atacado e Varejo. Economia para todos, agora em Uberlândia. Bom dia, tudo bem? A senhora acha que Uberlândia é uma cidade grande? Nossa, tá grande demais. E se eu te falar que maior ainda é o nosso coração? Vou te mostrar um vídeo que a gente tem sobre Uberlândia. Para Uberlândia crescer, a prefeitura faz mais obras, bate recorde em investimentos e gera mais empregos. Para todos viverem bem, a prefeitura dobrou o atendimento social, multiplicou por 4 os cursos profissionalizantes e tem o melhor Cine de Minas, inserindo 21 mil pessoas no mercado de trabalho. Nossas crianças e jovens agora têm aulas de robótica, culinária e podcast nos Naikas. Multiplicamos por 3 as vagas no CEAS e construímos um novo condomínio do idoso. Dobramos o acolhimento em abrigos para moradores de rua e o busão social já fez quase 2 milhões de atendimentos. Uberlândia tem um coração grande e um abraço largo que acolhe todo mundo e cuida de verdade. Olheira Nacional Piso. Variedade de modelos e tamanhos. Os lançamentos das melhores indústrias do Brasil você encontra aqui. Atendimento respeitando o seu orçamento. Você leva o que precisa na condição que atende a sua expectativa. Aqui o cliente é o mais importante. A Nacional Piso Distribuidora realmente se preocupa com você. Compare, aqui a economia é garantida. É Nacional Piso. Floriano Peixoto, Dom Naves e Uberaba. Nós levamos esperança a milhares de pacientes com câncer que todos os dias lutam pela vida. Nessa jornada, levamos humanização por meio de gestos de amor. Somos doadores, parceiros, voluntários e apoiadores. Nós somos a esperança. Seja a esperança na vida de um paciente oncológico. Faça sua doação pelo site doegrupolutapelavida.org e doe esperança. Apoio Rede TV. Mineiro gosta de uma boa quitanda. Pão de queijo, aquele pãozinho francês. Que delícia! E hoje nós estamos aqui no supermercado BH para avisar que a padaria foi inaugurada. E toda semana tem promoção, é isso mesmo. E também tem aquele bolo caseiro, onde você pode experimentar vários sabores com gostinho de quero mais. Então, vem pro supermercado BH. BR-050 em frente ao Parque do Sabiá. Uberlândia se ilumina toda para você. A troca da iluminação com lâmpadas de LED está na fase final. Nossas ruas estão mais modernas e seguras com respeito ao meio ambiente. E agora os principais prédios e pontos turísticos de Uberlândia estão iluminados, valorizando nossa história, nossa cultura e nossa gente. São prédios que fazem parte da vida das pessoas e do dia a dia de uma cidade que fica cada vez mais bonita, intensa e acolhedora. E tudo isso é para você, com o cuidado e o carinho de uma cidade que faz bem. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. De volta com o Alerta Regional, é a nossa TV, Rede TV, canal 15.1, seu Full HD. E a TV Rio Grande retransmitindo o nosso trabalho também, muito obrigado. Você do Baixo e Alto Vale do Rio Grande, Facebook, Rede TV Uberlândia, YouTube, Rede TV Uberlândia, e o Zap está na tela, o 998845010. Um abraço para o João Lima e a esposa Lurdinha, é o Lima mesmo? Senão troca os maridos, né? João Lima e a esposa Lurdinha aqui no Aurora assistindo a gente. Dona Lázara, muito obrigado pela doação de mais uma cesta básica aqui ao programa. Tancredo até passou aí hoje, a senhora não estava. Depois ele entra em contato com a senhora de novo. Mas muito obrigado. O Tancredo que é meu parceiro recolhendo esses donativos junto também com o Fusaca, que entrou aqui para dar parpite no programa, é para falar que a BR, do Trevão até Centralina, está péssima a rodovia, ali a 153, pedagiada, privatizada. Quem fiscaliza, Fusaca? O Papa Francisco? Gente, presta atenção nesse vídeo. A vítima é um chegado meu, um parceiro meu, há muito tempo, Cândido de Garrucha. Me permita não citar o nome dele. Foi aqui no Caraíba, ontem. Hoje ele está pedindo ajuda para vocês descobrem
O endereço desse borracheiro aí. Põe aí o vídeo, Léo. Só tem vulto. Não tem prosa, não. Deixa tocar aí. Ele quer descobrir. Presta atenção nesse carro branco aí, ó. Fica prestando atenção nesse carro branco aí. E ele tá pedindo... Às vezes você conhece o borracheiro, tem conhecimento. Às vezes a polícia da cidade... A polícia da cidade... Se é que tem polícia na cidade de Uberlândia, né? Porque eu acabo de receber aqui agora também de um furto de uma loja aqui na região oeste. Os caras chegaram de van e levaram tudo da loja. Olha o borracheiro aí, ó. Vocês conhecem esse borracheiro? Levaram o estepe desse carro, desse importado dele aí, ó. Né? Tem uma foto dele, mas é arriscado ele botar a cara do vagabundo aqui, né, Léo? Direitos humanos, direito do cacete, direito da... É isso que vocês entenderam. É, vocês conhecem esse borracheiro? Se você conhece, entre em contato com o zap do programa. Ele dá uma gratificação boa, que não é a primeira vez que furta o estepe dele, não. É, ele dá uma gratificação boa. E eu já tenho mais informações aqui de outras vítimas desse borracheiro. Você sabe quem é, onde que ele trabalha, qual a borracharia dele? 998845010. O rapaz dá uma gratificação aqui, tá bom? Obrigado aí vocês do outro lado. Recebeu o vídeo aí, né, Denis? Do Barrozinho? Perdeu, Mané? Recebeu? Obrigado. Meio Ambiente e Prefeitura Municipal de Uberlândia. Foi um convênio assinado agora de uma pesquisa que vai ser feita pelo DEMAI. É isso, Liliane? Amarildo, e a nossa pauta hoje é sustentabilidade. Ao mês aqui na cidade de Uberlândia são produzidas cerca de 1 milhão e 700 mil toneladas de lodo que vem do esgoto e é destinado ao aterro sanitário da cidade. Mas hoje a prefeitura, ela iniciou um projeto cujo objetivo é transformar esse lodo do esgoto em energia e fertilizantes. E nós viemos conferir. O impacto ambiental em Uberlândia, você não sente muita coisa, o que vai ter diferença, porque a gente já armazena o lixo todo em aterros e tudo mais. Só que o impacto ambiental desse lodo, que é uma massa fétida, é uma massa que não tem uma destinação correta, ela vai ser levada para o aterro sanitário, não vai ser mais levada para o aterro sanitário. O objetivo da pesquisa nossa é acabar com isso. Acabando com essa parte, também a gente pode aproveitar o resíduo da construção civil, que é agregado ao lodo, para utilizar nas estradas vicinais, dar outras utilizações dentro do município. A primeira etapa do projeto consiste na contratação de um estudo técnico, cujo a ordem de serviço foi assinada na tarde desta terça-feira. Nós, nesse trabalho que estamos envolvendo agora na Prefeitura de Uberlândia, no primeiro momento nós vamos caracterizar o lodo de esgoto da cidade de Uberlândia. Nós vamos fazer estudos que nos possibilitem fazer um estudo secundário para a instalação de uma planta em escala industrial para tratamento do lodo. O processo de pirólise é um processo de degradação térmica dos materiais. Consiste, através do uso de temperatura, numa atmosfera controlada, sem oxigênio, gerar alguns produtos, extrair desse lodo alguns produtos que são utilizados como agentes de geração de energia, como combustíveis, gás de síntese e, no final, o carvão, que é utilizado como um organo mineral. Com investimento de cerca de R$1.700.000, o estudo terá a duração de 8 meses. Durante a coletiva, o prefeito Adelmo Leão falou também do quanto este projeto pode beneficiar o agronegócio por meio da geração de biocarvão que pode potencializar o solo do pó de basalto. Ele tem um NPK. Na crise da Ucrânia, nós chegamos a importar a tonelada por R$10.000. Hoje pagamos em torno de R$3.900, R$4.000. O basalto da usina aqui deve ser em torno de R$150. Está a primeira diferença. Segundo, ele tem um silício que fortalece a raiz e a folha da planta. É o quê? É menos defensivo agrícola. O que que o público consumidor pede hoje? Comida com menos defensivo agrícola. Outra coisa, reduz o custo de produção. Melhor para o consumidor também, que reduz custo e aumenta a produtividade. Agora, com o estudo do lodo, nós vamos agregar mais produtos e vamos pesquisar quais são os acréscimos que nós teremos nessas pesquisas. E pode ter certeza que os resultados virão.
A iniciativa vai economizar, de acordo com o DEMAI, cerca de R$ 255 mil mensais nos custos com aterro sanitário. E estima-se que 21,6 mil toneladas de lodo deixariam de ser enviadas anualmente ao aterro. Isso é bom, essa pesquisa, a gente tem que melhorar até para ajudar esse meio ambiente. Agora, a minha preocupação é a demora da execução desses projetos. Ela demora demais para executar. E eu sou questionado através do Zap, e o telespectador, meu patrão, tem toda a razão, que eu não tenho papa na língua mesmo, e questiona as autoridades. Por exemplo, essa iluminação pública da nossa cidade específica, que nós temos aqui duas rodovias federais que passam no perímetro urbano. Aí, de quem que é a responsabilidade de botar iluminação? É do DENIT? Que a rodovia é do DENIT? Ou é da prefeitura, porque nós pagamos a taxa de iluminação pública? Aí você cobra do DENIT, o DENIT fala que é da prefeitura. Você fala da prefeitura, não é do DENIT. Ah, é um jogo de empurra, um embrólio do inferno. Agora, por último, não oficial, eu tive informação que o prefeito Odelmo falou que vai melhorar a iluminação no trecho urbano da rodovia. Mas quando? Trevo Regis Bittencourt, a trincheira do Taiamã, aqui, ó, na 050, aqui, passa a noite aqui, você vê, não tem aquela sinalização de olho de gato, que o nosso competente DENIT não sabe o que é engenharia de trânsito. Aí quem está vindo, né, ali é uma rampa, farol alto de quem está indo do Tibério para lá, de lá para cá você não vê nada, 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 nada. Eu passo ali sempre, passava ali muito na madrugada, e sou como é que fala, testemunho ocular do fato. Falar isso, vamos falar da rodoviária, cochilou, o trem partiu. Meu telespectador Fernando foi embarcar para São Paulo e dentro da rodoviária ele conseguiu perder o ônibus, é isso, Léo? Perdão, Léo, te deu uma rasteira aí, senhor. Enquanto você acha ele aí, roda para mim aí então o vídeo que chegou do bombeiro, mostrando o acidente lá no Marta Helena. Lamentável, muito triste mesmo. As cenas que o bombeiro nos manda aí agora, obrigado à assessoria dos bombeiros. Esse irmão motociclista, não sei o que aconteceu com ele, não sei. Mais tarde a gente fica sabendo através do boletim de ocorrência policial, porque a informação do bombeiro de primeiro momento é de prestar o socorro. Só que ele chegou, já não adiantava mais o socorro, já estava óbito no local, não tem que redigir o boletim, só a prestação de serviço dele que ele deslocou, mas já era tarde. Agora vem o boletim da PM, que é repassado à Polícia Civil, que abre a linha de investigação para saber quem estava errado nesta ação. Obrigado aí à assessoria dos bombeiros. Achou agora, Léo? O Fernando? Põe ele aí, perdeu o trem. Ai, além da remarcação, ainda tem que pagar a multa, o dobro da passagem que eu paguei. Ele não quer mostrar no sistema não, ué. Eu tenho testemunha aqui, não vou filmar ninguém, não tem nada a ver com isso. Me pegaram 160 conto e não me avisaram para embarcar. E ainda quer me cobrar o dobro. É assim que funciona. Marildo, ajuda nós aí. Deixa eu te falar uma coisa, Fernando. Da próxima vez, você chega mais cedo. Mas ele disse que estava lá no terminal rodoviário. E a hora que... Cadê o ônibus? O ônibus já estava chegando, era em São Paulo. Tinha que embarcar às 23 e 1 da manhã ele estava lá, esperando o ônibus. Foi. Falar nisso, tem cerca de 150 pessoas no terminal rodoviário Castelo Branco em Uberlândia, de uma apreensão de dois ônibus irregulares que passavam de São Paulo para o norte, né, brasileiro, e os passageiros estavam lá, Deus dará, por conta da companhia que fez esse fretamento de São Paulo para lá. É o tal de comprar a passagem mais barata, imagino ser, agora só me estranho
e os ônibus foram apreendidos no terminal rodoviário. Então é linha regular. É ou não é? 150 passageiros. É linha regular. Imagino que essa clandestina ela não entra no terminal rodoviário. Paciência com esse Brasil, viu? Paciência. Deixa eu colocar agora uma obra que está sendo questionada na cidade de Araguari. Eu esqueci, foi o nome do rapaz lá. Que, ah, tá aqui, eu anotei aqui. Léo. Pode deixar rodar aí. Essa obra na cidade de Araguari, do prefeito do Instagram, está sendo questionada por telespectadores que pedem ajuda aqui ao programa para poder perguntar para o senhor prefeito se isso é normal, uma obra tão morosa igual essa daí, com tanta bagunça que está acontecendo na cidade de Araguari, e por que eles não começam e fazem um trecho, fecha, abre o outro, né, eu esqueci o nome, eu não estou achando aqui agora, é o nome daquele vereador que leva o nome à rua aí, o falecido vereador. Aquele que era o dono da funerária, senhor? Carpaneda, né? Isso, lá na Avenida Carpaneda. Augusto Carpaneda. Isso, obrigado, Léo. Você morou em Araguari muito tempo, socorre aí. Né? Então, está sendo questionada essa obra. Nós já pedimos, inclusive, informação à assessoria do prefeito do Instagram para ver se ele responde para nós, né, o seu secretário de obras, que é muito eficiente, o senhor Miranda, quando é de interesse dele. Ele é muito eficiente e essa obra está sendo questionada pela bagunça, pela poeira, pela lama. E eles abrem o trecho, não fecham o trecho e os moradores prejudicados. Augusto Carpaneda aí em Araguari. Vamos aguardar se eles manifestam a respeito e o espaço aqui é democrático. Aqui nós ainda respeitamos o livrinho, apesar que... né? Nós ainda respeitamos o livrinho de democracia. Vamos falar agora de outra situação. E hoje eu fui questionado pela minha esposa. A minha esposa, inocente, tadinha. Nossa Senhora. Às vezes eu falo assim, meu Deus do céu, a Jandira vive em outro país. Em outro mundo. Olha o que aconteceu com esse produtor rural aqui entre Uberlândia e Uberaba. Coloca aí, Léo. O telespectador está pedindo ajuda até para identificar que, de repente... alguém pode aparecer, só tem vulto, né? Se alguém pode aparecer por aí querendo vender um gerador, pode querer fazer fiação. Rapaz, levaram toda a fiação do pivô central dele. E o pivô é enorme, enorme. Eu não sei o que custa isso, não tenho nem ideia, mas ideia eu tenho. Uma vez eu conversava muito com a Marta Panuzzo, que mora aqui na MG455, na fazenda Água Limpa. E a Marta me falava que levaram umas 5 ou 6 vezes a fiação do pivô dela. E naquela época ela falava que uns 200 mil reais. E o rapaz deve gastar aí para recompor, no mínimo. Tô chutando, hein, gente? Tô chutando. Pode ser mais. Olha o maquinário que levaram do gerador de energia e do pivô dele irrigar a lavoura. Aí eu recebo a informação que o Zé Carlos... é morador aqui da região da Palma da Babilônia, tem um sítiozinho lá, fechou as galinhas dele lá, as angolas, e veio aqui na cidade para fazer umas compras, resolveu ficar por aqui com os tios, com os familiares, para voltar ontem. E ontem, a hora que ele chegou lá no sítio dele, na Palma da Babilônia, entraram lá e pegaram emprestado 60 cabeças de galinha e angola. 60 cabeças de galinha angola, galinha rode, galinha caipira e as angolas que ele fechou lá no galinheiro dele para vir aqui da cidade, que aqui a região tem muito lobo, ainda, graças a Deus ainda temos lobo guará naquela região, só que foi o outro lobo lá de duas pernas, o de 4 não apareceu não, só o de duas pernas, levou as galinhas dele, levou as angolas, ele teve que estar decepcionado, e a decepção dele maior, sabe qual que foi? E que eu vou voltar à minha esposa Jandira. Ele ligou para a polícia, pedindo para a polícia que fazer um boletim, ir lá e tal, tal, tal. A polícia falou assim, vamos não. Veio o senhor aqui na cidade, fez o BO, faz o BO. Aí a minha esposa, mas não tem aquela patrulha rural, se tem. Ela só anda onde tem asfalto. Porque se andar na poeira, o policial depois, na hora de trocar o turno, tem que lavar a viatura. Tô mentindo? Tô mentindo?
Ah, não, eles vão botar a câmera agora, né? Eles vão botar as câmeras agora, assim, vai vigiar o Big Brother. Aí, ó, que o ladrão estiver lá furtando, não, aquilo eu conheço. Mas nós não podemos prender, não, porque não tem flagrante. É isso que aconteceu com o menino do saxofone, não é, Léo? Põe ele aí, põe ele aí. Põe esse aí, ó. Olha aí. Segundo a vítima, a polícia conhece o ladrão. Olha aí, isso aqui foi no bairro aqui do Santa Luzia, na porta da escola Rio das Pedras. Esse cidadão aí de inocente tem nada, isso é um capeta pintado. Tem nada de inocente, deixa eu achar aqui o endereço que a vítima me passou aqui, né? Aí o Cadê? Vai prestando atenção no vídeo aí. Rua Divino Adão Moura, 167. Portaria da Escola Estadual Rio das Pedras. O professor ficou sem o seu sax. Agora, professor, com todo respeito, o senhor deixou o carro aberto, deixou não? Porque esse rapaz tem uma facilidade aí para entrar, que Deus me livre. Esse vídeo tem jeito que passar para frente um pouquinho mais, não, Léo? Tá muito lento. É lá no final que o telespectador vai ver, a hora que ele pega aqui, televisão é tempo aí, ó. Depois disso aí, toca mais pra frente um pouquinho. Aí, ó, ele vai lá agora, ele tenta abrir a traseira e não dá certo. Aí agora ele lembrou, tem uma outra peça lá dentro. E o sax desse não é barato, não. E é do professor que dá aula no 0800, aula comunitária aos alunos. Ele tem vários alunos lá do Instituto, cadê? Bom dia, tenho aqui mais o carro, do Instituto Alexa. Furtar o saxofone do professor. Se você ver alguém por aí querendo vender o saxofone, nessa região aí, por exemplo, de Santa Luzia, você sabe, a polícia sabe. Aqui a vítima mesmo, a polícia sabe onde é que está o saxofone. Ah não, gente! É de cair aquilo daquilo! Que país é esse que nós estamos vivendo? Tá aqui, ó. Tá aqui, a vítima mandou para mim. Será que tem polícia mesmo nessa cidade? Eu estou aqui com um policial nesse exato momento agora. Estou aqui com um policial nesse exato momento aqui, ó. Não vou falar o nome dele não, porque eu vou fazer um apelo a ele. Com todo o respeito que eu tenho à instituição, que é séria, às instituições. Mas dá uma resposta a essa, uma vítima nesse momento. Cala a boca, baixinho. Cala a boca. Vamos falar de chuva, Léo? Vamos falar de chuva. Que ontem choveu para todos no sul do Brasil, então o ciclone ali em região de Santa Catarina, Chapecó, então Deus nos acuda. Tanto de vídeo que eu recebi de lá, mas o principal desse está circulando muito nas redes sociais é esse aí, esse irmão motociclista. Olha o aperto que ele passa. Põe na tela. Meu Deus! Ali, ó. Arrasta ele, ó lá, ó. Ele não consegue, não dá. Meu Deus do céu. Ó lá a placa, José Maria. Amiga. É sim, eu falei que era. Meu pai. Olha lá o cara com o porta-mão aberto. Sim, gente. Olha o cara de moto sendo arrastado lá, ó. Meu Deus. Caralho. Obrigado, obrigado. Você viu que tempestade é essa ontem na cidade de Chapecó, no sul do Brasil? Tô procurando aqui, Léo. Fiz um compromisso com a menina de Araguari. Aqui, achei que... Nosso tempo, daí dá tempo de eu mandar um recado dele, né? Eu, apesar de discordar dele, mas como eu falo que eu sou democrata, eu tenho que respeitar essa democracia. Ixi, não é isso aqui não. Não é isso aqui não. Ei, meu Deus do céu. Agora eu... Bom, é o seguinte. Hoje, às 19 horas, na Casa da Cultura, em Araguari, vai ter uma discussão. É isso aqui mesmo, é 7228. 7228. Vai ter uma reunião na Casa da Cultura hoje para discutir com o prefeito a legalização de uma invasão
invasão. Ele diz que é ocupação. Para mim, tudo é a mesma coisa. Para mim, tudo é uma coisa. Eu sou contra isto. Sou contra isto. Trabalho com dignidade, compra a sua propriedade. Invadir propriedade alheia. Mas temos que respeitar ainda o livro. Eu respeito o livro. E ele está convocando a comunidade do Flamboyant, do Goiás, né, do assentamento Goiás, para essa reunião hoje na Casa da Cultura, com o prefeito e autoridades, que está num embrólio com eles desde 2021. Embora? Tchau, amanhã eu falo mais disso. Embora. Você assistiu Alerta Regional. Oferecimento Savana Hotel, seu segundo lar em Uberlândia. Alerta Regional. Realização Central de Jornalismo Rede TV Mais Uberlândia. Bom dia, tudo bem? A senhora acha que Uberlândia é uma cidade grande? Nossa, tá grande demais. E se eu te falar que maior ainda é o nosso coração? Vou te mostrar um vídeo que a gente tem sobre Uberlândia. Para a Uberlândia crescer, a prefeitura faz mais obras, bate recorde em investimentos e gera mais empregos. Para todos viverem bem, a prefeitura dobrou o atendimento social, multiplicou por 4 os cursos profissionalizantes.